O Cruzeiro entra em campo hoje às 9h50 da noite na Colômbia. O adversário é o Once Caldas e os jogadores já andaram estudando as estratégias do clube colombiano. O técnico Cuca não confirmou, mas o substituto do lateral Pablo, que está machucado, deve ser o volante Leandro Guerreiro. Mais uma vez, né? Pode surgir essa oportunidade para jogar. Então é mais um jogo difícil, mais um jogo complicado, onde a gente tem que encarar como uma decisão, porque é uma decisão. E eu estou pronto. E se surgir a oportunidade, acima de tudo, eu quero jogar mais uma vez, quero ajudar os companheiros a fazer um bom jogo. E tomara a Deus que a gente possa acertar o mais rápido possível dentro de campo, para a gente conseguir mais uma grande vitória fora de casa. Além da ausência de Pablo, Thiago Ribeiro também não entra em campo, já que também está machucado. O técnico Cuca comentou as ausências dos dois jogadores. Fazem falta, porque são dois jogadores que encorporaram bem a equipe, né? E mais uma vez nós vamos fazer necessária força de grupo. A gente tem aí o Leandro Guerreiro, o próprio Vitor, para escolher o substituto, né? Para que a gente possa ir o mais forte possível, jogar lá com o Once Caldas, que é jogo decisivo, e a gente tem que ir no mesmo nível que a gente está jogando.